Gostei muito da presença de vocês. Muito obrigado. Auditório cantando com vocês, aí é o sucesso. Diego. Opa. DH. Dan. Guitarra. Dave. Bateria. Bruno. Baixo. Ah, aqui é o Bruno. E aí, André. E Deixe. O Deixe. Deixe. Aqui atrás, aqui também. Tá aí você. É Dash. Isso, Dash. Dash que diga, que pense, que fala. Dash isso pra lá, vem pra cá, o que tem? Eu não tô fazendo nada, você também. Olha aí, muito obrigado a vocês. Foi um prazer muito grande recebê-los. Muito obrigado a gente. Boa sorte, bom com Deus. Muita luz.